isso aí, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Me aguarda, sai aí. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. A galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí galera da Me Aguarda, eu sou Rosimar Toquinho. Falando do chamado de abraço aí pro site Me Aguarda, valeu galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Me Aguarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda, valeu? Thank you.
Amém.